Hoje, em Rompendo o Silêncio, a forma como nos relacionamos com o dinheiro, o tipo de vínculo que estabelecemos com ele, fala muito sobre nós e certos aspectos da nossa personalidade. Como dizem por aí, as finanças pessoais são mais pessoais do que as finanças. Nossos especialistas nos dirão como ter uma relação saudável e equilibrada com o dinheiro. Já vamos começar! Bom dia! Começando mais um programa Rompendo o Silêncio. E hoje eu queria apresentar a vocês a minha amiga Cíntia, que vai estar aqui com a gente a partir de agora. Olá, bom dia! É um prazer estar aqui. Sim, e hoje, Cíntia, temos um tema bem polêmico e importante. Pois, qual é a nossa relação com o dinheiro? Como será? Qual é a sua, Valéria? Qual é a sua relação com o dinheiro, você que nos está assistindo? Vamos à nossa primeira matéria e você vai descobrir junto com a gente. Já aconteceu de você chegar ao fim da sua quinzena e não ter dinheiro no bolso? Isso acontece quando as pessoas fazem gastos desnecessários, seguem tendências e compram coisas só porque estão na moda. A mente e o dinheiro têm uma relação muito direta, e daí nasce a neuroeconomia, que é a disciplina que estuda como o cérebro humano processa informações e toma decisões econômicas. De acordo com a neuroeconomia, o principal erro é que as pessoas compram irracionalmente e excessivamente para seguir os outros. De acordo com uma pesquisa realizada por uma seguradora, na América Latina tem três tipos principais de dívida. Primeiro, hipoteca com 63%. Segundo, cartões de crédito com 64%. E terceiro, empréstimos estudantis com 27%. Ela reflete que os latino-americanos, em comparação com os outros grupos, são os menos preparados para enfrentar emergências financeiras, já que 19% têm menos de um mês economizado para cobrir as despesas mensais. São muitas as consequências que uma pessoa enfrenta quando não sabe administrar as suas finanças corretamente. Não ter dinheiro para pagar o aluguer, comprar comida, pagar a escola dos filhos, entre outras coisas essenciais para o ser humano, pode causar problemas de saúde como ansiedade, depressão, insônia, gastrite, dores de cabeça, o que aumentará suas visitas ao médico e o custo dos medicamentos. Não aprender ou decidir economizar e ter o controle de suas finanças também fará com que você gaste mais do que ganha. Você vai gastar em coisas desnecessárias, vai trabalhar em algo que não gosta, já que 80% das pessoas no mundo não estão satisfeitas com o seu trabalho atual, porque aquelas pessoas que pertencem a esses 80% estão trabalhando pelo mesmo motivo, apenas para ganhar dinheiro, para ajudá-los a atender às suas necessidades. Sua renda não é suficiente e acabam se endividando com conhecidos, amigos ou com os bancos, para finalmente terminar o mês tentando sobreviver financeiramente. Se você aprender a administrar bem a sua renda, isso não apenas o ajudará a garantir o seu futuro de alguma forma, mas também o protegerá em caso de emergência, evitando que você se endivide. Além disso, traz tranquilidade em sua vida, felicidade e elimina stress e doenças. Se você percebe que o dinheiro está basicamente escapando das suas mãos, não saia da sua cadeira, porque os especialistas convidados do Rompendo o Silêncio lhe darão ideias para organizar as suas finanças. Então, tome nota! E hoje, para falar sobre esse tema, nós trouxemos dois convidados muito competentes, que é o Heron de Souza, que é provedor de serviços financeiros. Tudo bom, Heron? Tudo bem, bom dia. Obrigado pelo convite aqui, Valéria e Cíntia. Eu me sinto muito privilegiado de estar aqui. Bom dia. Meu nome é Heron de Souza, né, como vocês falaram, e eu já moro no Canadá desde 2002. Entrei para a área financeira em 2003. Já são muitos anos de experiência e gostaria de compartilhar algum conhecimento aqui com vocês hoje. Muito obrigado pelo convite. Que bom, prazer é nosso em recebê-lo aqui. E também temos a Paula, que ela é a Paula Fortuna, que é educadora financeira. Tudo bom, Paula? Tudo bom. Primeiramente, muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês hoje.
E explicando um pouquinho sobre mim, meu nome é Paula Fortuna, gente, Fortuna é o meu sobrenome, sim, super coincidência. E eu ajudo as pessoas a se planejarem, a se organizarem financeiramente aqui no Canadá através da educação financeira. E vai ser ótimo esse nosso bate-papo de hoje. Ah, e você já tem perguntas para ele, Cíntia? Sim, temos uma pergunta aqui para a Paula. Seria, qual a melhor maneira de controlar as minhas finanças, Paula? Essa é uma excelente pergunta e, na verdade, ela não tem uma resposta tão simples assim. Mas eu gostaria de dizer que o primeiro passo, talvez, seria ter clareza. Então, quando a gente sabe, aquela velha história, né, de a gente saber onde é que a gente está e onde a gente quer chegar. Então, você saber onde você se encontra financeiramente atualmente, para saber onde você quer chegar, quais objetivos você quer atingir, o que, que você almeja, para daí a gente conseguir pensar num passo a passo e ter uma metodologia certa para conseguir alcançar aquele objetivo que você tem. Mas clareza, sem dúvidas, é o primeiro passo, porque senão a gente fica perdido, né? Igual um GPS, você viajar sem saber onde você está, onde você quer chegar, é a mesma coisa que viajar no meio de uma neblina, sem saber de nada, sem saber a sua rota. Então, clareza, sem dúvidas, é um primeiro passo que a gente tem para organizar as nossas finanças. Uma excelente resposta também. E tem uma outra pergunta aqui, Valéria, para o Heron. Quão importante é ter investimento e como podemos começar a investir? Ótimo, obrigado pela pergunta. Bom, eu estou nessa indústria financeira já desde 2003, né? Então já vi muita coisa acontecendo. E a primeira pergunta que as pessoas têm quando a gente senta para conversar sobre a vida financeira é aonde investir e como investir. São várias avenidas, várias possibilidades. O primeiro passo é fazer como se diz, você olhar para toda a sua vida financeira. Onde você quer chegar, onde você está, mas principalmente quais são os seus objetivos de médio, curto e longo prazo. É muito importante que você saiba o que você quer alcançar e ter um orçamento. Então, o orçamento é muito importante, você saber quanto que entra, quanto que sai e separar um montante para você poder alcançar esses objetivos. No que diz respeito ao investimento, acho que o mais importante de tudo é você pagar a si mesmo. Eu digo sempre para as pessoas, né? A gente sempre paga todas as nossas dívidas, nossas contas, antes de pagar a si mesmo. Então, você tem que reservar um dinheiro que é para o seu futuro, para você poder começar a investir. E aí, opções de investimento tem várias. Tem ações, tem fundo de investimento, tem, inclusive, poupança, né? Então, isso aí vai depender do risco que a pessoa quer tomar e também dos objetivos de curto, médio e longo prazo, como já falei. Muito importante. Inclui também o planejamento, né, Heron? Se você tem um bom planejamento, com certeza você vai saber com o que investir, né? Porque vai sobrar algo para você mesmo. Uma boa Exatamente. E esse planejamento não é só uma vez, né? Você tem que sempre observar onde você está e fazer as mudanças necessárias. Ter objetivo também, né? A pessoa tem que ter um objetivo e saber onde ela quer chegar. Exatamente. E ter o planejamento para chegar nesse objetivo. E vamos a uma matéria que também é a nossa segunda matéria, né? Isso, nossa segunda. Que vai falar sobre o tema e já voltamos. A pandemia nos deixou uma grande lição. Precisamos de poupar. A nível das finanças pessoais, os especialistas alertam que este é um bom momento para repensar o que fazemos com o nosso dinheiro, tanto do ponto de vista do pagamento de dívidas, quanto da poupança e investimentos. Defina os seus objetivos financeiros e crie um orçamento. O que os especialistas recomendam é estabelecer metas para o mês, para o ano e também a longo prazo. É aconselhável colocá-lo por escrito, para que você possa revisá-lo sempre que precisar. As metas financeiras podem variar, desde recuperar-se do choque financeiro dos últimos meses, conseguir um emprego extra para complementar a renda atual, aumentar o seu nível de poupança, mudar para um emprego melhor ou iniciar um novo negócio. É conveniente visualizar onde você quer estar financeiramente em 5 ou 10 anos. Dessa forma, os seus objetivos mais específicos estarão em foco para atingir esse objetivo. Depois de ter os seus objetivos definidos, o próximo passo é criar um orçamento. Não precisa necessariamente ser nada complicado, mas deve incluir pelo menos despesas fixas, como aluguer ou hipoteca,
alimentos, medicamentos, vestuário, educação, veículo e seguro de saúde. Uma categoria de gastos extras ou imprevistos deve ser adicionado ao orçamento. Ao escrever o seu orçamento, é mais fácil ver onde o seu dinheiro está sendo gasto e você pode identificar se está ultrapassando o orçamento em qualquer categoria. O melhor seria se perguntar: posso viver sem gastar com isto? E ouse fazer os cortes necessários. Para um bom orçamento, os especialistas recomendam que deve conter detalhes de todas as despesas mensais para cada mês do ano. Essa ferramenta é o passo que permite colocar em prática as ideias que estão na sua cabeça. Sem um orçamento, é muito difícil atingir a meta financeira se você não tiver controle do que faz diariamente com o seu dinheiro. E voltando, eu gostaria de perguntar para o Heron, porque a maioria das nossas amigas são imigrantes que nos estão assistindo, né, hoje. Então, o que nós, como imigrantes, devemos saber sobre a economia aqui no Canadá? Muito bom, ótima pergunta, porque quando eu cheguei aí no Canadá em 2002, né, eu tive essas mesmas questões. A gente não sabe por onde começar. O ideal é você sentar com alguém que tenha já um conhecimento profissional e buscar conhecimento para si mesmo também. Tem várias oportunidades de aprendizado online, eu mesmo faço muitos cursos online e presenciais também nos meus escritórios, tanto em Ottawa como em Toronto, onde você pode ir se acercar dessas questões financeiras, inclusive questões bancárias, investimento, como planejar, como fazer um orçamento. Tem várias siglas que a gente fica perdido, né? RSP, TFSA, RESP, a gente não tem a menor ideia. Outra coisa que eu acho importante também é a gente entender um básico, pelo menos, de impostos, de como funciona a taxação no Canadá e, principalmente, a taxa de inflação. É algo que eu sempre converso com meus clientes, é que você tem que sempre investir em algo, principalmente de médio e longo prazo, que te dê um retorno maior do que a taxa de inflação. E nesses tempos que nós estamos vivendo agora, a inflação dobrou, né? Como já tenho visto, a inflação no Canadá é sempre 3% ao ano nos últimos 50 anos, e esse ano está batendo 7%. Então, é um impacto muito grande, tanto no orçamento como no investimento para objetivos futuros. Eu acho que esse conhecimento básico é fundamental. E sentar com um profissional, buscar se instruir sobre isso é muito importante. Eu aconselho a todos os imigrantes a fazer esse tipo de aprendizado, né? Sim, porque a pessoa que vem para o Canadá, né, Cíntia, ela vem, quando ela sai do seu país, ela vem para poder progredir, para poder melhorar de vida. Então, ela tem que, chegando aqui, ela tem que saber quais são as ferramentas que ela vai usar para poder atingir os objetivos dela, né? Exatamente. E nada melhor do que realmente ir em busca, né, dessa educação financeira. Uhum. E que a gente vê que aqui há disponibilidade, né, para as pessoas, para aprender sobre isso. Uhum. E para poder sair adiante, né, com a vida financeira, claro, estável no país. E eu tenho uma pergunta aqui para a Paula. Paula, quais as dicas financeiras você daria para alguém que está mudando de país? Nós falamos sobre os imigrantes e alguém que está chegando agora, por exemplo, aqui no Canadá. Quais as dicas você daria? Excelente pergunta. Inclusive, eu adoro responder essa dúvida. Que, como essas pessoas que estão assistindo a gente, eu também sou imigrante, né, aqui no Canadá. Então, eu vim do Brasil para o Canadá sem essas informações também de educação financeira, de finanças pessoais, especificamente no Canadá. Então, foi necessário muito estudo e ir atrás das respostas para hoje conseguir ajudar as pessoas, né, os meus clientes, do jeito que eu ajudo. E o recém-chegado, uma coisa que eu acho, é uma brincadeira que eu faço com os meus clientes e com meus seguidores, eu criei de brincadeira a síndrome pós-perrengue. O que, que seria essa síndrome pós-perrengue? O imigrante, né, desde o seu país, que está juntando dinheiro para conseguir vir para o Canadá, a gente sabe que é um plano caro muitas vezes, então às vezes se apertou tanto no seu país de origem, quando chega aqui, em muitos casos, tem um acesso com poder de compra de coisas caras que às vezes não conseguiria comprar no seu país de origem, principalmente porque estava dentro de um budget para conseguir ter o dinheiro para chegar no Canadá,
chega aqui e se deslumbra, tudo é excitante, tudo é maravilhoso. Então, a primeira dica que eu dou é realmente controla um pouquinho as emoções, e aí a brincadeira, a síndrome de pós-perrengue é, depois que você passou tanto aperto, não dá para chegar aqui e achar que agora está milionário e pode comprar tudo, porque não é assim que funciona, nem a vida de imigrante, né? Não é porque a gente veio para o exterior que o nosso bolso ficou cheio de dinheiro. Então, é importante ter controle de impulsos. A minha formação é em psicologia, então eu trabalho bastante essa questão de armadilhas da mente, de conseguir se controlar, de não sair comprando só porque é mais barato, essa frase, né? Ai, tá barato, então eu vou comprar. Cuidado com os primeiros dias para não cair numa armadilha, porque depois pode ser tarde demais, né? Você pode acabar se afundando num buraco financeiro que não era a sua intenção, você só se empolgou. Então, essa seria talvez uma primeira diquinha, é cuidado para não se empolgar demais com o poder de compra aqui no Canadá. E é uma excelente dica, né? Porque realmente, sim, quando chegamos aqui, né, no nesse país, e a gente vem realmente de fora, uhum, e começa a ver tudo fascinante, né? O marketing muito alto. Se deslumbra. Se deslumbra com tudo isso e começa colocando a mão onde não alcança, né? E aí começa os perrengues. Fica nesse país sem poder comprar, né? Passa anos, muitos passam anos sem poder comprar sua casa, vivendo uma vida limitada, porque não se planejaram, né? E você aí de casa, você tem perguntas para os nossos especialistas? Deixa a sua pergunta, estão aí na tela, tá as nossas redes sociais, deixa suas perguntas, as suas dúvidas, as suas sugestões, né, Cíntia? Exatamente. E nós vamos para mais uma matéria e nós já voltamos. A despesa formiga, nomeada pelo tamanho das formigas que não são detectadas, a menos que estejam em uma colônia. É o gasto de dinheiro que fazemos diariamente sem tê-lo programado. Não percebemos muito, mas torna-se uma espécie de cápsula quebrada em nossas finanças. É para lá que vai parte do nosso dinheiro e o que mais tarde nos obriga a tomar decisões para resolver o saldo do nosso orçamento mensal. Falamos sobre o café e o donut, que compramos de manhã antes de ir para o trabalho, o hambúrguer com batata frita e refrigerante do almoço não programado com um amigo. Enfim, a lista poderia ser interminável. Há estudos que indicam que a despesa formiga, dentro dos gastos totais de uma pessoa, pode chegar a 40%, enquanto outros mais conservadores indicam que estão em torno de 20%. De um jeito ou de outro, a situação é alarmante. Essa é a percentagem do nosso salário que gastamos inconscientemente. Aprender a identificar e controlar a despesa formiga é fundamental. Para isso, mantenha os seguintes pontos em mente. Faça um orçamento mensal de gastos. Analise cuidadosamente quais dessas despesas são necessárias e decida reduzi-las ou eliminá-las completamente. Seja disciplinado. Se você decidiu eliminar algumas despesas, seja consistente e decida realmente eliminá-las. Evite carregar quantidades excessivas de dinheiro. Ter dinheiro físico leva as pessoas a gastar mais. Depois de trocar uma nota, é mais provável que você gaste mais sem perceber. Tente usar um notebook, planilha ou um dos muitos aplicativos móveis para gerenciamento de orçamentos que nos permitem acompanhar as despesas diárias, pelo menos para estar ciente delas. Para poder fumigar as formigas que pegam o seu dinheiro, a primeira coisa que você precisa fazer é definir um objetivo claro que o motive a poupar. Elas estão ali, parecem pequenas e insignificantes, mas são as despesas formiga. Um dos maiores desafios no caminho para as finanças pessoais, serem saudáveis e ordenadas. Transforma as formigas em aliadas de suas economias. Lembre-se que, gota a gota, enche o copo. E você que nos assiste e tem alguma pergunta, alguma dúvida sobre o tema, deixa a sua dúvida aí nas nossas redes sociais que aparecem aí na tela. E nós vamos passar para os nossos especialistas que vão estar respondendo, né, Cíntia? Você tem uma pergunta dos nossos seguidores. Exatamente. Deixaram aqui os nossos seguidores, deixaram uma pergunta para você, Paula. Paula, existe alguma fórmula de potencial para controlar em que posso gastar ou o que vai ser prioridade para investir?
Excelente pergunta, que eu respondo bastante, inclusive. É que, assim, quando a gente usa a palavra fórmula, não existe uma fórmula mágica que vai fazer as pessoas conseguirem poupar, que vai conseguir fazer as pessoas enriquecerem. Existe realmente um passo a passo, e eu sempre falo que precisa de disciplina, de passos curtos, porém firmes. Então, consistência é o tempo que vai te ajudar mesmo a você ver um grande resultado. Mas existe sim, vai, vamos falar que existe sim um método que é importante a pessoa seguir. Então, querendo ou não, finanças pessoais, eu falo que é sobre escolhas humanas, é sobre comportamento humano. Mas tem a matemática ali no fundo. Então, se a pessoa ganha, vamos supor, 1.000 e ela gasta 1.500, a matemática não está fechando, ela está ficando no vermelho. Se ela ganha 1.000 e ela gasta 1.000, a matemática tá fechando. Mas ela não tem dinheiro sobrando, né? Ela não tem o dinheiro para conseguir investir, ela não tem dinheiro para os seus objetivos lá na frente, ou até de curto prazo. Então, é importante a gente pensar que, apesar de serem escolhas, de serem comportamentos, a gente escolhe o que a gente compra. A gente não vem alguém simplesmente que faz as compras pela gente. A gente escolhe o que a gente vai gastar. Mas é importante, então, a gente entender quanto que a gente ganha, quanto que a gente gasta e se controlar dentro desses gastos. Então, é importante ter um budget, dividir esse budget por categoria. Então, moradia, alimentação, lazer, carro, enfim, dividir a sua vida em categorias e colocar um teto de gastos, um budget por categoria e ficar dentro desses budgets, né? Que aí é a parte mais difícil, que é de controle de impulsos e das tentações. Mas existe sim um passo a passo, uma metodologia certa, que inclusive ajuda as pessoas nessa área a se organizarem, a conseguirem entender e se planejarem o que é que eu posso, o que é que eu não posso, de acordo com seus objetivos, porque também cada um tem um objetivo de vida, né? Cada um vai. Tem gente que quer independência financeira, tem gente que quer comprar casa, tem gente que quer pagar o college do filho, enfim, cada um vai ter seu objetivo. E aí a gente tem que pensar também qual o prazo que essa pessoa quer, em quantos anos ela quer atingir esse objetivo. Para daí sim conseguir fazer sentido esse quanto entra, quanto sai, quanto tem disponível para alocar em algum lugar, que o Heron falou super bem aqui, que você vai pensar daqui um tempo em resgatar para aquele objetivo que você tinha. Não existe uma fórmula, mas não é mágica, ó. Tem que suar bastante a camisa para conseguir ficar dentro do planejado, né? Ainda relacionado a essa sua resposta, como poderíamos fazer esse planejamento? Seria uma anotação? Seria em planilhas? Qual a fórmula mais fácil assim para fazer esse planejamento? E outra coisa, tem pessoas que faz o planejamento dela no valor bruto, né, do seu salário, mas seria no bruto, no líquido? Como seria isso? Excelente pergunta. A primeira coisa, né, em relação a quando você vai fazer seu controle de gastos, você tem que entender quanto que entra de fato no seu bolso. Então, seria o salário líquido. Salário bruto a gente usa para outras coisas, mas na hora de fazer o orçamento familiar mensal, você tem que pensar quanto que de fato entra. Inclusive, contar com as rendas extras, não só o seu salário do seu emprego que você tem fichado, né? Você também pode contar com as rendas extras, então os famosos freelance, bico, como as pessoas quiserem chamar. Tudo isso entra como renda, o que que entra de renda na sua casa, no seu orçamento. Então, sim, muito cuidado, faça as contas com o seu salário líquido, né? Depois de descontar os impostos, porque isso não entra de fato no seu bolso para você poder gastar. Você não pode pegar o seu salário bruto e dizer que você usa ele no supermercado, porque não usa. Então, faça as contas com o salário líquido. Bom, em relação à questão de como se organizar, se faz planilha, se faz no caderno, isso vai depender da pessoa, né? Eu sempre dou o exemplo da minha mãe, por exemplo. Inclusive, foi com quem eu aprendi educação financeira. A minha mãe, até hoje, ela faz todas as anotações de tudo que entra e tudo que sai financeiramente num caderno. Aí erra, vai com a borrachinha, apaga, escreve tudo de novo. É a forma que ela encontrou que funciona para ela. Ela não iria de jeito nenhum ficar ligando o computador para atualizar a planilha. Mas então depende de pessoa para pessoa. Eu prefiro usar planilha, com meus clientes a gente na maioria das vezes usa planilha. E aí você encontra planilhas, né? Você encontra aplicativos. Hoje é muito fácil você encontrar ferramentas que te ajudem a organizar o seu budget. Inclusive eu tenho, né, uma planilha que chama Planilha da Fortuna, para quem tiver interesse, é baseada na minha metodologia. Então, existem várias formas, mas não se preocupe quem não é tecnológico. Ah, eu não sei mexer em aplicativo, eu não sei mexer em planilha. Vai no caderninho mesmo, anota lá quanto que entrou renda, anota, quanto que saiu por categoria, vai anotando, vai ter que ficar fazendo a matemática ali com a calculadora,
Mas se é mais fácil para a pessoa, o que importa é fazer, né? Não importa o meio que ela vai escolher, o que for mais fácil para ela. Sim, e a gente estava conversando antes do programa começar que seria muito mais fácil se isso fosse ensinado nas escolas desde criança, não é? A criança aprender desde cedo como fazer um planejamento financeiro, como economizar. Não é, Cintia? A gente estava falando sobre isso. Inclusive, eu acredito que influencia muito, né, na vida adulta, uma educação financeira na infância, né? Inclusive, eu estava lendo também que essa questão de educação financeira deveria até ser uma matéria escolar, né? Porque já viria desde o início ali da criança aprendendo como controlar seus gastos, quando recebe uma mesada e saber com o que vai gastar, para que no futuro, quando adulto, já saiba como administrar seu dinheiro, né, sua renda. Né, Paula? O que você acha disso? Concordo plenamente com você. Eu acho que tem tanta matéria que é obrigatória na escola que na vida adulta, prática, a gente mal usa, por que não incluir educação financeira, que é essencial para uma saúde, né, como um todo do ser humano? Então, por que não incluir educação financeira para as crianças aprenderem desde pequenininhas? Claro, cada um na sua etapa, né? A criança pequenininha aprender a contar moedinha, como que funciona um cofrinho, adolescente já ser um pouco mais avançado, sem dúvidas, isso seria um avanço enorme. Quando a gente fosse adulto, a pessoa não pode dizer: eu não tive educação financeira, porque se teve na escola, então ela já aprendeu de algum lugar, né? Hoje a gente depende exclusivamente das famílias ensinarem. E quantas famílias conseguem ensinar a educação financeira, sendo que a maioria da população não tem a educação financeira como adulto? Como vai ensinar as crianças? Então seria essencial, seria o mundo perfeito se educação financeira fosse ensinada nas escolas, na minha opinião. Sim. E para o Heron eu tenho uma pergunta. Ainda é tarde para a pessoa começar a investir? Não, nunca é tarde, né? Claro que na fórmula do sucesso financeiro, o tempo é um ingrediente fundamental. Quanto mais tempo você tem, mais chance de você alcançar os seus objetivos financeiros, né? Porque o tempo tem um efeito multiplicador no seu investimento, no seu dinheiro. Mas só que é melhor começar hoje do que deixar para amanhã, né? Então, não importa se você não começou ainda, se você já está além dos 30, dos 40, dos 50, não importa, pode começar hoje. Mas até porque foi falado aí sobre educação financeira, né, para as crianças. Então, se as pessoas começarem a investir para as crianças, ou com elas, quando elas ainda não entendem mesmo praticamente de dinheiro, lá na frente elas vão agradecer o céu. Agora, sabendo que eu sei de questões financeiras, eu ia ficar extremamente agradecido se minha mãe ou minha avó tivesse aberto uma poupança para mim quando eu tinha nascido, acabado de nascer, né? Porque o efeito multiplicador é muito maior. E a criança, quando nasce, não sabe disso, né? Então, os pais, os avós, é que tem que ter essa responsabilidade de utilizar o tempo como esse efeito catalisador e multiplicador que ele tem do dinheiro. A não ser, né? Eu brinco muito nas minhas aulas de a não ser que você esteja esperando uma herança, que você já nasceu com um certo poder aquisitivo, tudo bem, né? Mas a maioria de nós estamos trabalhando no dia a dia e tentando equilibrar as contas, tentando pagar tudo em dia e ainda assim pensar no futuro, principalmente no Canadá, né? Que universidade, né, é algo que você tem que pagar. Então, por que não começar quando a criança logo nasce? E também a gente não pode ficar esperando, tem que começar o mais rápido possível. O tempo é muito importante nesse objetivo de alcançar o seu sonho financeiro, tá? Então, realmente. E, Heron, qual tipo de pessoa que você atende aqui no Canadá? Qual é a faixa etária das pessoas que te procuram, normalmente? Interessante, né? Porque eu tenho buscado muito alcançar essa faixa etária mais jovem, né? Porque é uma faixa que está bem distante dessas questões financeiras, está começando, mas geralmente eles vêm com perguntas relacionadas à moeda digital, cryptocurrencies, né? Mas geralmente as pessoas que me procuram são daquela faixa mais acima dos 20, dos 30 anos de idade, né? Até mesmo além disso, mas eu tenho buscado muito promover esse conhecimento financeiro para os jovens é muito, muito importante, exatamente por aquilo que eu acabei de falar, o efeito catalisador do tempo, multiplicador. Mas, assim, eu tenho pessoas principalmente de
comunidades diferentes também, pessoas de comunidades diferentes. Os brasileiros estão começando a ficar mais conscientes, né, os latinos estão começando a ficar mais conscientes com relação a investimento, a economizar, não gastar mais do que ganha. Outras comunidades já têm isso mais forte, por exemplo, tem muitos clientes da comunidade asiática que já têm um hábito, uma cultura de economizar, de gastar menos do que ganha, é cultural, né? Já o latino não tem tanto isso, né? Então, essas comunidades precisam até mais de educação financeira porque não é um hábito, não faz parte da cultura. Então, quanto mais a gente promover esse conhecimento, melhor. O que vocês estão fazendo aqui é algo de tirar o chapéu. Muito bom. E eu tenho uma pergunta para os nossos dois convidados. A economia digital pelas criptomoedas tem mudado a maneira das pessoas pensarem em relação à educação financeira? Heron, o que você pensa sobre isso? Olha só, eu tenho pessoas que, quando elas sabem que eu trabalho com finanças, uma das primeiras perguntas que elas fazem é sobre as moedas digitais. Está muito em voga, está muito na moda, né, vamos dizer assim. Eu não descarto nenhum tipo de investimento quando você entende, quando você compreende os riscos envolvidos. Então, vamos supor, eu também, a minha formação, eu sou personal trainer, né, no Brasil, a minha formação é de educação física. Eu tinha muitos clientes que queriam perder peso, essas coisas. Então, eu comparo muito a questão da saúde com a questão financeira, está muito interligada, porque ambos exigem hábitos, mudança de atitude, um entusiasmo com o que você quer alcançar e tudo isso, né? São aspectos emocionais relacionados a você alcançar objetivos tanto físicos como financeiros. E às vezes você querer uma coisa da noite para o dia, na maioria das vezes não funciona, principalmente quando você não compreende. Então as pessoas ficam muito atraídas pela possibilidade de um ganho alto e rápido sem compreender as coisas mais básicas. Então é como se você pegasse uma criança ali do primário e já colocasse ela numa aula da universidade. Então tem pessoas que nunca investiram, que não tem um orçamento, que não tem um controle, um planejamento, e da noite para o dia querem investir em moeda digital, que é algo que é extremamente arriscado, pode subir muito num dia e cair tudo no outro. Então, alguém que economizou, né, a vida inteira, vai lá e põe metade do dinheiro do seu investimento numa moeda digital, sem conhecer os pormenores, como que as coisas funcionam, não é sugestivo, não é uma coisa boa a se fazer, né? Eu tenho algum investimento em moedas digitais também, não é todo o meu investimento que vai nas moedas digitais, porque eu tenho um objetivo de curto, médio e longo prazo. Então, o objetivo de longo prazo, geralmente eu invisto em coisas mais arriscadas, mas de curto prazo, fundo de emergência, certamente tem que ser algo mais previsível, vamos dizer assim. Eu nem gosto dessa palavra garantido, né? Porque na indústria financeira, o que é garantido nem sempre é rentável. Mas você tem que ter um entendimento básico. E continuando com essa comparação da questão de perder peso ou ter um físico ou uma saúde melhor, na minha experiência aí de 20 anos, eu percebo que as pessoas que têm alguém para fazer acompanhamento, principalmente aqueles que não têm o hábito e a disciplina inicial, precisam de alguém para orientar, para acompanhar. Eu vejo que os clientes que estão comigo aí há 15 anos, eles têm alcançado os objetivos muito mais do que aqueles que vêm e param, né? Não continuam com aquele acompanhamento, vão fazer outras coisas e acabam esquecendo esse aspecto financeiro e acabam esquecendo seus sonhos também. Então, ter, pelo menos de início, alguém para orientar, para poder... Eu tenho clientes que me ligam e falam, ah, eu estava passando numa loja e vi uma sandália na promoção e logo lembrei de você me falando para, né, pensar duas vezes antes de comprar alguma coisa, dos meus objetivos de longo prazo, de comprar a minha casa, de mandar meu filho para a universidade, eu lembrei de você e acabei não comprando. Então, às vezes, esse efeito, né, de ter alguém ali para orientar é muito importante. É isso que eu tenho visto ao longo desses anos, principalmente para quem é marinheiro de primeira viagem, né? Já chega logo falando de moeda digital, eu procuro orientar e falar, tem outros aspectos que você tem que ver também, por exemplo, fundo de emergência, você tem seguro, já, algum tipo de seguro, você tem, você compreende como é que funciona a questão dos impostos, né, e tudo isso. Então, eu procuro orientar de uma forma mais
holística antes de começar a investir em algo tão arriscado. E, Paulo, o que você acha sobre essa questão da economia digital, também na educação financeira? Eu acho de verdade que ela veio, talvez ela fique, eu acredito que veio para ficar, mas eu concordo plenamente com o que foi explicado, que quem não tem conhecimento, essa teria que ser a última, a pontinha do iceberg na hora de pensar em investir, porque, infelizmente, a gente vê hoje o jovem com uma necessidade muito rápida de chegar em algum objetivo, assim, num piscar de olhos, né? Então, tudo é para ontem. Se a gente pensa bem, hoje a gente tem um alimento na nossa porta da nossa casa com um clicar no aplicativo. A gente consegue relacionamento arrastando para um lado ou para o outro. E as pessoas querem a mesma coisa dos retornos financeiros, quer apertar um botão e no dia seguinte está milionário. E, infelizmente, algumas pessoas, elas fazem essa propaganda das moedas digitais como se fosse a solução dos problemas, como se você investisse em uma, no dia seguinte você fosse a galinha dos ovos de ouro. E aí é muito complicado, porque estatisticamente é comprovado que quem não tem conhecimento e vai com esse pensamento, com esse comportamento manada, porque meu amigo falou, porque minha tia, a tia normalmente não vai falar, né? Mas porque meu amigo falou, porque está no meio dos meus amigos, um ganhou, um está falando que é bacana, aí eu também vou fazer só porque me indicaram. Isso é muito complicado, porque tem grandes chances de você não ter o resultado que você esperava, pelo contrário, né? Você acabar perdendo as suas economias em algo que você não tinha o menor conhecimento. Então, eu concordo que o conhecimento é a base de qualquer coisa quando a gente fala em investimento e em educação financeira, né? A gente precisa ter o conhecimento para saber o que a gente está fazendo. Isso em qualquer área, a financeira não seria diferente. Então, muito cuidado quando vocês ouvirem falando de moeda digital como a solução dos problemas, porque ela não é a solução dos problemas. Ela é uma das alternativas, um dos tipos de investimento que não necessariamente é para todo mundo, porque aí precisa ver o seu perfil de investidor. Se você tem aversão ao risco, acho muito complicado pensar em investir em criptomoeda, né? Então, muitas coisas precisam ser avaliadas, e aí eu concordo que precisa mesmo de um acompanhamento profissional se você é muito cru, se você não sabe o que está acontecendo. Então, não vai muito na onda dos amigos, porque o comportamento manada não vai te ajudar nesse caso. Foi excelente respostas e perguntas, sim, né? E Valéria, está chegando o momento final do nosso programa. Sim. E gostaria de agradecer ao Heron, agradecer a Paula também pela participação de vocês. Abriu bastante a nossa visão, sim, né? Com relação a este tema. E muito obrigado pela participação de vocês. Quem quiser dar as suas considerações finais. Muito obrigada mais uma vez pelo convite, foi super gostoso o nosso bate-papo. Espero que ajude as pessoas que estão assistindo a pelo menos instalar aquela pulguinha de curiosidade sobre o assunto. Quem tiver interesse pode me procurar, né? Meu nome é Paula Fortuna, você encontra em todas as redes sociais praticamente com esse nome. Vai ser um prazer ajudar as pessoas, principalmente as mulheres, né? É um público que eu ajudo bastante, as mulheres imigrantes aqui no Canadá. Então vai ser um prazer ajudar todo mundo e mais uma vez obrigada pelo convite. Ótimo, muito obrigado também pelo convite de estar aqui. Eu adoro esse tipo de atividade educativa, né? Muito mais. E estou disposto, o meu WhatsApp está aberto, eu converso com as pessoas, não sei se vocês vão disponibilizar aí, ou então a rede social, o Instagram, pode me procurar lá também. Tenho muito material em português, tenho várias apresentações no escritório, como eu falei, presenciais, online, para vocês poderem participar gratuitamente de cursos ou algum aspecto que você queira entender melhor da área financeira. E continuar esse bate-papo, né? Porque é importante. Eu sempre falo que a questão do dinheiro é algo que conecta todos. Não importa se você é médico, se você é engenheiro, dona de casa, não importa, trabalha na limpeza, todo mundo tem que entender ao menos o básico, o fundamental de como dinheiro funciona, how money works. É muito importante você entender porque, principalmente no Canadá, se a gente não tiver esse entendimento, nós não vamos alcançar os nossos objetivos. O motivo pelo qual a gente saiu do nosso país de origem, deixou a família, o conforto, a cultura, a língua, para ir para o Canadá, para poder ter sucesso, para ser bem-sucedido. E a questão financeira é fundamental, é a razão pela qual a gente muda para outro país, né? Então, eu convido a todos que querem aprender mais para nos contactar, eu, a Paula,
e continuar essa jornada, porque não é só um passo, não, é para o resto da vida. A gente tem que criar o hábito de como lidar com o dinheiro. Muito obrigado mais uma vez. Obrigada. Agradecemos a vocês. E, Valéria, vamos agora para um testemunho. Sim. Meu nome é Patrícia Segura da Rocha, sou do ramo imobiliário, de incorporações imobiliária. Tenho 38 anos, trabalho com o ramo imobiliário desde os 18 anos, incorporações e também áreas industriais. Ganhava e perdia, era uma vida totalmente fracassada. Nome de empresária só no nome, só no status, né? Porque eu de verdade não tinha nada. Tudo que eu conseguia, eu perdia. E trabalhava muito, às vezes chegava de madrugada e continuava trabalhando, fazendo as demarcações, fazendo os projetos, fazendo os estudos para outros dias estar mandando aquelas áreas, e eu não conseguia. Eu não conseguia executar o meu trabalho com sucesso. Muitas vezes, né, minha irmã me ajudava, muitas vezes minha mãe me ajudou, tinha uma ajuda, né? Mas era aquela humilhação de você ficar precisar para você pagar uma conta, para você trazer para dentro da sua casa, para os seus filhos, o alimento, vamos dizer muitas vezes assim. Porque você não tem de onde tirar, né? Então foi assim que se sucedeu durante anos. Então, assim, era uma vida totalmente miserável. Meu retorno na Universal foi assim, eu tinha idas e vindas. E meu retorno mesmo foi agora 4 anos atrás, que já não tinha muita para onde eu ir. Já estava cansada. Chegou eu cheguei a uma conclusão que ou eu paro, ou eu volto, o que eu já sabia, ou eu vou continuar a vida toda nessa situação. E foi assim que eu cheguei. Eu fiz um propósito. Porque eu, no dízimo, eu errava muito. Eu, quando era no pouco, eu me sentia na obrigação. E quando era no muito, eu falava, ah, Deus, o Senhor entende, né? Que, olha, a minha situação não tá fácil. E um dia eu tomei uma decisão. Foi numa quarta-feira e eu me lancei. E foi numa fogueira santa até. Eu lembro que eu tava tão decidida, eu sei que a igreja tava muito cheia. E eu tava tão decidida, eu tava, vamos dizer assim, tão focada. E eu subi o altar, eu fiz meu propósito, eu desci, eu voltei para o meu lugar e eu olhava para o altar assim e eu lembro que minhas lágrimas desciam. Ela só descia, só ouvia. Eu falei, então é isso que eu preciso fazer. Eu preciso renunciar a tudo. Tudo que eu preciso é isso, então eu estou disposta a tudo isso. Porque eu não aceito sair daqui sem o Espírito Santo. Eu não aceito voltar para aquela vida. Eu posso perder tudo agora. Posso até morar embaixo da ponte, mas eu não aceito isso sem aquela paz que todo mundo fala. Eu preciso dessa paz. É o que eu quero, é o que eu preciso. E foi nesse dia. Foi nesse dia que eu abri os olhos e olhava para todo mundo e não conseguia entender o que estava acontecendo. Eu chegava a me tocar. Eu chegava a tocar meus braços. Eu falava, meu Deus, é isso. É isso que está acontecendo. É uma certeza tão grande. É uma certeza que eu olhava assim, sabe, que era algo inexplicável, né? E eu pensava, tantos anos eu ouvindo, e eu pensava que eu tinha que ir atrás de priorizar tantas coisas primeiro, e não foi nada disso. Não foi nada do que eu pensava que eu tinha que fazer primeiro, né? E foi totalmente ao contrário. Que a partir daí, quando eu recebi, quando eu tive aquela certeza, sabe? Aquela paz. Eu comecei a colocar a minha vida no lugar. Ela começou a entrar cada coisinha no seu lugar. Eu consegui trabalhar melhor. Eu, como mãe, eu me tornei uma mãe melhor. Uma mãe mais presente, uma mãe que ouvia mais, uma mãe que já não brincava, que passou a brincar, que passou a ouvir. E a partir daí, eu também consegui levá-los junto comigo. Foi tendo mais calma, foi tendo mais paciência, foi observando mais, foi escolhendo, falava, meu Deus, é da sua vontade que esse contrato, muitas vezes contratos duvidosos, né, aconteça. Então, isso impulsionou muito, aquela paz, aquela certeza do que eu estava fazendo, aquela direção, eu tinha direção. Então, depois do Espírito Santo, eu
passei a olhar para as pessoas de igual para igual, ver que as pessoas não são melhores que eu, comecei a ajudar, comecei a sentir a dor das pessoas, sabe? Não só pensar em mim, no meu, no que eu quero, para minha casa. Eu me tornei mais humana. A partir do momento que eu comecei a dizimar, ser uma dizimista fiel, e as coisas aconteceram. Eu abri um outro escritório na pandemia, no ano passado. Hoje o escritório ele atende um todo, desde a parte de administração, assessoria jurídica, mais um todo. E hoje nós conseguimos apartamentos, casa, carro. E daí o dízimo é sagrado. O dízimo é muito, assim, é algo que a gente preza muito. Né? Não só nessa parte de, olha, entrou tal valor, você vai tirar. Não, espera eu tirar meu dízimo. A hora que eu tirar meu dízimo, eu vou pagar, eu vou fazer. É assim, é um prazer, tudo isso é seu. Né? E eu sei, se eu sair da sua presença, eu não terei, né, essa bênção, não financeiramente, mas essa paz. E também, a gente abriu uma franquia, nós compramos... novembro do ano passado, e já vínhamos conversando essa franquia, já é uma franquia que já estava na cidade, e nós compramos essa franquia, e hoje está arrebentando, né? É um restaurante, então assim, exatamente isso, ali o dízimo também. Se a gente fatura R$500 ao dia, não importa, 5 mil o valor, ele é tirado o bruto do meu dízimo, e não tem faltado, não tem faltado. Nunca faltou. Depois que eu passei a ser dizimista fiel, não tem faltado. Eu não tenho mais desespero para fechar 2, 3 contratos. Os contratos vêm, os clientes procuram. Hoje é uma imobiliária que na cidade, as maiores empresas que estão vindo para a cidade e na região da Castelo Branco, somos nós que negociamos ou estamos em negociações. Então, assim, a gente está arrebentando. Então, assim como a Patrícia, ela se sentiu humilhada, ela queria mudar de vida, tentou de tudo, fez de tudo para mudar a vida dela pelas próprias forças, e tudo que ela teve foi frustração, humilhação. Você que nos assiste agora e sente também que está sendo humilhada, você se sente frustrada, você sente que por mais que você faça, seu trabalho não é valorizado, você não consegue chegar onde você quer chegar, existe uma solução. Né, Cíntia? Exatamente. De repente tem alguém aí vendo essa programação e está nessa situação, né, Valéria? Com a vida destruída financeiramente, já tentou de tudo, várias portas e ainda não achou a solução. E olha só, Valéria, o que está escrito em Provérbios 16:3. Uhum. Fala, consagre ao Senhor tudo o que faz e os seus planos serão bem-sucedidos. Então, exatamente isso, né? Se a gente consagra a Deus, dá para Deus tudo o que a gente faz, todos os nossos projetos, nossos planos, isso tudo sairá bem. Então, não adianta somente fazer o planejamento financeiro, né? É uma boa dica? É. Mas não adianta fazer somente esse planejamento. Primeiro de tudo, temos que consagrar o Senhor. E aí sim, tudo irá bem, tudo será bem sucedido. Sim, é isso que nós vamos fazer agora. Eu convido a todos vocês que se una a nós agora em oração. Por favor, feche os seus olhos, vamos orar. Disse Jesus, tudo o que pedirdes em oração, crendo, recebereis. Oremos. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, nós entramos na Tua presença, meu Deus, para Te pedir, meu Deus, que o Senhor venha alcançar a cada pessoa que nos assiste nesse momento, meu Pai. Meu Deus, com a gente está orando, Senhor, pessoas que se sentem frustradas nos seus planos, nos seus projetos. Meu Deus, pessoas, meu Pai, que tentaram de tudo, que mudaram de país, que ficaram longe dos seus familiares, que deixaram a sua cultura para vir para uma cultura nova, para, meu Deus, mudar de vida, para melhorar, para poder proporcionar aos seus familiares uma melhor vida. E tudo que encontraram foi humilhação, foi frustração. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, alcance essas pessoas agora. Meu Deus, faz-las entender, meu Deus, que somente através
do Senhor, meu Deus, colocando o Senhor em primeiro na vida delas, é que a vida delas vai mudar, meu Pai, é que elas vão encontrar, meu Deus, o sucesso na vida econômica, o sucesso na profissão que elas escolheram, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, faz entender, meu Pai, faça essa pessoa entender que o Senhor tem que ser o primeiro na vida delas, para que todas as demais coisas, meu Deus, venham a sair bem, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, eu peço que o Senhor venha a hora de encontro, meu Deus, a essa mulher, a essa jovem, meu Deus, que se sente sozinha, porque está nesse país para proporcionar à sua família uma melhor vida e se sente, meu Pai, perdida porque não tem direção. Meu Deus, dá a elas a direção, meu Pai. Dê o caminho, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Nós entregamos a cada uma em Tuas mãos e nós Te agradecemos, Senhor, porque sabemos que o Senhor, à frente de tudo, o Senhor como primeiro na vida delas, meu Pai, tudo dará certo, tudo, ela terá sucesso, ela terá êxito em todos os seus projetos. Obrigada, Senhor. Entregamos tudo em Tuas mãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. E chegamos ao final do nosso programa. Sim, e todos os nossos seguidores e o pessoal que está nos vendo agora, fica o convite para nos procurar aqui, né, na igreja. Está o endereço aí na sua tela e as nossas redes sociais também. Tá bom? E não esqueça, próximo sábado, às 10 da manhã, nós temos um encontro marcado. Tchau! Bye!